Fala galera, fala pessoal, aqui é Ricardo Souza, bem-vindo ao meu canal pessoal. Você que não é inscrito, o pessoal, você que se inscreva e aperta o sininho para estar recebendo aí nossas dicas, nossas novidades, tá? Bom pessoal, hoje eu vim trazer aqui um tutorial aí para vocês aí, um vídeo para você aprender a ter um exemplar de uma planta igual essa aqui, pessoal. É fácil, ela é boa de pega, tá? Não seca, não requer água. Você vai estar sempre com ela verdinha. Pô, pessoal, brincadeiras à parte, vamos para o que interessa, tá? Perguntas aí. É o seguimento do outro vídeo, do arame, tá? Aí, vamos lá, dando seguimento. Não diferentemente do vídeo do arame aí, tá? Para fazer o enforcamento. Tem umas pessoas aí te ensinando também. Isso aí não é antigo, tá? Isso aí já é velho. Isso aí é do tempo dos meus avós aí. As pessoas antigas já faziam isso aqui, tá? Ou seja, induzir a planta a frutificar, tá? Pegando alguns pregos aí, chegando no tronco da árvore, tá? E vai colocar ali, pega um martelo aí e arrocha na planta. Automaticamente, pessoal, isso aqui dá certo, né? Isso aí eu já vi várias frutíferas aí, que tem frutíferas que demoram aqui 10, 15, aliás, 5, 10 anos pra estar frutificando aí, tá? E no caso aqui, aí você vai antecipar a frutificação dela. Mas no mesmo tempo que você vai estar colocando esse prego aqui, você vai estar assassinando a sua árvore, tá? Pode ficar ciente disso. Dá certo? Dá. Pessoas que não são técnicas, pessoas que não têm conhecimento nenhum, ficam falando coisas aí sem sequer ver os dois lados. Porque tem dois lados, tem um lado bom e tem um lado ruim, né? A pessoa só visa um lado bom, o lado da ganância e do ganho, né? Não vê o lado da. Que no outro lado tem pessoas que estão acreditando e tá induzindo pessoas a fazer certas coisas aí que são erradas, tá pessoal? E por quê? Aí tem fundamento, Ricardo, que você está dizendo, lógico que tem sim, porque quando você enfia um prego desse aqui, tá? Você está machucando a planta. No entendimento dela, tá? Automaticamente a planta ela vai entrar em pânico porque ela vai florar. Lógico que ela vai florar e vai frutificar rapidamente, porque ela pensa que vai morrer. Tá? Igualmente o vídeo do arame que eu fiz, a planta pensa que vai morrer, ela vai entrar em pânico, tá? Vai florar rapidinho, ela vai florar, mesmo que não seja no tempo dela, ela vai florar e irá frutificar como se fosse a última frutificação dela, tá? Para quê? Para que os frutos caiam e ela deixe os seus descendentes aí, tá? Automaticamente. Mas a partir do momento que você feriu aqui, tá? A casquinha da sua planta aqui, gente. Isso aqui, ó, é a pele da a estrutura da planta que segura ela, tá? A pele da gente é que protege a gente, né? Então a planta não é diferente. Quando você feriu aqui, feriu a planta, tá? E o arame vai ficar lá empregado, vai virar tipo um câncer. Aí vai cicatrizar, vai. Mas vai virar uma cicatriz falsa, uma cicatriz que não vai ter mais cura. Aí, a partir do momento que você colocou o prego ou o arame ali, vai criar fungos aqui, bactérias, a sua planta vai adoecer, tá? Lógico que ela vai frutificar, mas ela vai adoecer, ela vai morrer aos poucos. Observe bem em algumas praças aí, em algumas ruas, algumas avenidas. De repente você começa a passar naquele mesmo local ali, em uma paisagem, que tem aquelas árvores lindas, de repente uma delas aparece completamente seca, né? Escura, todas as suas folhas caem. O que foi que houve ali, tá? Ali aconteceu isso aí, pessoal. Alguém foi lá fazer uma poda ou chegou lá e machucou a coitada da planta. Automaticamente ela foi lá, florou, tá? Florou e automaticamente matou a planta. Com isso aqui, uma pessoa aqui que tem um cajueiro que bota o ano todinho. Eu acho que enfiou um haste de metal no cajueiro dele. O cajueiro dele bota duas cargas por ano aqui. E ele não é feito de laboratório, desse de enxerto, né? Que lá no Rio Grande do Norte, daquela região dali, tem cajueiros lá que elas produzem o ano todo. Dá duas safras por ano, né? E algumas pessoas usam desse artifício aí. As pessoas que estão mandando fazer isso aí são pessoas que não são técnicas, não têm conhecimento algum sobre o que estão dizendo, o que estão fazendo, tá? E não veem o lado negativo da coisa aí, que você está prejudicando pessoas e a natureza. Lógico que tá. E vê só o lado financeiro, tá, deles, e pouco estão preocupados com vocês aí. Há canais aí que trabalham corretos aí, tá? Que tem pessoas técnicas aí, tem vídeos aí, tutoriais aí, ensinando você a frutificar de uma forma correta com a tesoura de poda, tá? E com fertilizantes aí, orgânicos também, uma boa adubação,
existem outros artifícios naturais, tá? E deixe a planta ela seguir a trajetória natural dela. Não vá estar fazendo esse tipo de coisa não, tá? Que você está agredindo a natureza. Isso não é bom, vai estar acabando matando sua planta. Aí de repente você pegou sua plantinha ali, você plantou ela, você está cuidando dela durante, sei lá, gente, aí 7, 8 anos. Aí tá faltando apenas 1 ano aí para sua planta frutificar, porque algum pé de jabuticaba só frutifica se você fizer ele por sementes. Então faça por estaquita, tá? Por sementes aí, ele vai estar frutificando em 10 anos. Você vai pegar vai assassinar sua planta. Você vai pegar um martelo, vai chegar na coitada da planta e enfiar um prego ali. O cara que tá mandando fazer um negócio desse aí, o cara desse é um assassino da natureza, tá? É um assassino que. Ele, um cara desse, eu acho que ele não tem nem planta em casa. E se ele tiver, ele tá matando tudo pra fazer tutorial e vídeo, tá? Não é válido, não adianta tá fazendo esse tipo de coisa não, tá? Não faz não, vá por mim que você não perde não. Não sou eu que tô dando esse conselho aí, eu acho que algumas outras pessoas vão, tem alguns blogs aí, alguns sites, dê uma olhadinha lá que vocês vão ver que isso aí que eu tô falando tem fundamento, certo? Faz isso não, não põe arame, não põe nada na sua planta. Um negócio de artifício aí, que estiverem mandando, coloque esse produto aqui. Se você não conhece, se você não sabe da procedência do produto, produto químico, comprimido, feito em farmácia, essas coisas, não põe, gente, dentro de suas plantas aí, que você pode estar matando sua planta, tá? Essa pessoa que está fazendo isso aí, eles não conhecem, não sabem. Use fertilizantes orgânicos, coisas que vocês conhecem, que vai lá numa loja, numa venda, lá no, na casa do agropecuário, fala com os caras vão lhe falar direitinho, vão lhe dar o produto que realmente. Sua planta tá precisando, tá? Não vai lá, pega, cava aqui um buraco e bota aí um produto que você não conhece. É mesmo que você tá indo numa farmácia lá comprar um remédio para uma doença porque um amigo seu mandou, tá? Ah, o seu amigo falou porque o problema dele foi resolvido, vai resolver o seu não, tá? E às vezes ele nem tomou o remédio, foi outra pessoa que já disse a ele. E é o que tá acontecendo aí, as pessoas estão fazendo isso aí, tá prejudicando muita gente. O cara aqui, quem quiser dar uma olhada aqui no meu canal aí, é no vídeo falando sobre enraizadores aí, tem lá, o cara tá retado, o cara que fez aí, ele começou a me seguir, tá? Que eu fiz o vídeo aí mostrando algumas coisas aí, ele também concordou comigo, tá? E não faz isso não, tá, pessoal? Fica a dica aí pra vocês, um abraço forte, até o próximo vídeo. Deus abençoe e viva a natureza, pessoal.